E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Sérgio do canal Sérgio Iana KD. Estamos aqui na frente do castelinho do Parque Beto Carreiro e hoje vamos apresentar para vocês pousos e decolagens de um helicóptero, um esquilo, aqui no heliponto da Helisul. Recebam aí o nosso abraço fraterno, tudo de bom, bom divertimento. A aeronave que eu me refiro, que nós vamos fazer pousos e decolagens, é este esquilo da Helisul. Beleza, pessoal? Então chega de enrolação e vamos para as imagens dos pousos e decolagens.